Os dois melhores trechos da última edição do podcast do Sexto Round já estão no nosso canal de corte. O editor Leandro Batistaca vai estecer hoje. Então, se você não teve tempo de acompanhar tudo, né, a edição com o Caio Borralho, vê só esses trechinhos que estão muito bacanas. O link para o canal de corte é, tá no comentário fixado. Se inscreve lá. A gente costuma glamorizar muito pessoas em destaque, mas o homem mais rico do Brasil, Jorge Paulo Lehmann, basicamente vende cerveja, ketchup e hambúrguer. Dana White também não passa muito de um vendedor de luta. O ofício dele é muito simples: fazer com que você se importe com aquela luta e compre um bilhete ou um pacote pay per Então, ainda que não seja muito bom, o cara vai se esforçar para vender o card da vez, buscar um ponto de venda interessante. isso já começa no casamento dos atletas. Não interessa que às vezes tem que contorcer um pouco o tecido da realidade, como no no UFC 300, que foi vendido por ele como maior card da história. E não foi. No passado, esse jeitão até virou piada, porque antes da implementação dos rankings, Dana mudava de opinião sobre o lutador número um peso por peso todo mês. Era Renan Barão no mês, José Aldo no outro. Chegou a vez do John Jones, opa, ele é maior. Jorge Pierre luta, pensando bem, e o canadense está na frente. Era até engraçado, ele botava uma lupa, enxergava um copo meio cheio, criava a narrativa. No caso do Renan Barão, foram as 20 e tantas vitórias seguidas. Depois no mês seguinte, John Jones, não, aí a é qualidade que importa. Normal. Eu e você provavelmente faríamos o mesmo se calçássemos os mesmos sapatos. Só que no último fim de semana aconteceu algo inédito, o inverso do que acabei de descrever. Dana White não promoveu o campeão, o destaque da vez, pelo contrário, diminuiu seus feitos para exaltar outro que nem luta marcada tem. Isso simplesmente ainda não tinha acontecido em mais de 20 anos de presidência. Detalhe, ele sequer foi perguntado, provocado sobre o assunto, ele tomou a iniciativa. Foi o seguinte, na coletiva de imprensa após o UFC 302, um repórter questionou onde o Islam Makhachev se encaixava na história da categoria, citando a fala do Joe Rogan, que citou o russo como peso leve e perfeito. A resposta foi, abre aspas, ele é incrível, mas não é o melhor peso por peso do mundo. Qualquer um que diz que o Islã é o número um quando o Jones ainda tá ativo, é maluco e não deveria estar fazendo o ranking. Quando você pensa no que peso por peso quer dizer, ele subiu pro peso pesado e venceu o melhor do mundo. É, seria o Gane melhor do mundo, já é um pouco estranho, porque ele tinha acabado de perder para o engano. Mas, tipo, essa nem foi a pergunta. Gratuitamente ele rebaixou um cara que chegou a 14 vitórias seguidas e igualou o recorde de defesas no leve. Não só isso, mas também cacetou os jornalistas que ele escolheu e delegou a responsabilidade de montar os rankings, porque. No ranking, o Isla é o número um e o John Jones é o número dois, peso por peso. Aí eu fico me perguntando por que o Dana White está sempre disposto a quebrar todas as regras que estabeleceu no jogo ao longo de anos por causa do Jones. Para começar, campeão lesionado sem luta marcada um ano depois normalmente pede o cinturão, certo? Jones, não. Depois, veterano, nunca. Nunca teve saída facilitada, humanizar Nem o Chuck Liddell, melhor amigo do Dana, nem o Anderson Silva. Eles sempre foram levados a passar a popularidade adiante para um garotão promissor que vai gerar receita no médio e longo prazo. Jones também tá fora dessa regra. Foi casado com o Miotic, machucou, e foi recasado com o tio de 42 anos, que não vence desde 2020, e só tem uma única vitória sobre alguém com um contrato com o UFC. Andrei Arlovski. Pra deixar claro, não acho errado. Só estou notando que pela primeira vez o Dana White é cúmplice, facilita a aposentadoria. Com o melhor casamento possível. E olha que tem um campeão interino empossado, e no dia 27 de julho, quatro meses antes do retorno do John Jones, que deve ser em novembro, Tom não pode já ter feito a defesa desse título interino. Por quê? Dana e Jones nunca se bicaram, o presidente nunca passou pano quando Jones teve problemas com a justiça e caiu em exames antidoping. Para vocês terem uma noção do clima, no âmbito daquele processo antitrust, vazaram mensagens do Dana pro Lorenzo Fertita, chamando Jones de escória e mandando ele se for a resposta mais plausível é que o UFC ainda não tem um Pelé um Michael Jordan, um Mohamed Ali para chamar de seu, aquela referência máxima. Dana acha isso importante, enxerga isso no John Jones, e uma vitória sobre Miotic, seguida de aposentadoria, cimentaria o cara com o maior de todos os tempos. Só que esse caso é tão diferente do que a gente está acostumado e a opinião pública tem se voltado tanto contra o Jones nos últimos meses que tem teoria da conspiração surgindo. Como se Jones, por exemplo, tivesse prova de alguma patifaria pesada cometida pelo Dana. Isso obviamente é brincadeira. Mas tá estranho, porque nem aquela resenha de que o melhor do mundo tá fora do UFC, é, isso incomodava muito o Dana, tá rolando mais, porque engano meio que caiu em esquecimento depois da luta contra o Joshua. Então não tem como ignorar que a mudança de discurso e postura é flagrante. Se fosse o McGregor, a galinha dos ovos de ouro, até faria algum sentido. Mas Jones, por exemplo, nunca chegou próximo de vender um milhão de pacotes de pay per -view. Lembra até o comentarista político que era a maior voz da direita brasileira e, depois de um ciclo eleitoral, virou a maior voz da esquerda brasileira. É estranho. Só que admito, tô atirando no mensageiro sem debater a mensagem. Qual é a mensagem do chefe? Que Islam não é o número um peso por peso Esse é o Jones Vamos lá, esse movimento começou quando o Habib Nurmagomedov Finalizou o Justin Gate e emocionado fez o seguinte apelo Abre aspas Só que era uma coisa do UFC na terça-feira Vocês têm que me botar em primeiro lugar no ranking peso por peso Eu mereço isso Difícil dizer não Um momento emocionante O pai do cara morreu Ele anunciou aposentadoria Vinha de 13 vitórias seguidas três defesas E na época era mais fácil de atender o pedido Porque o Jones estava oficialmente afastado do esporte Sem qualquer perspectiva O americano... Cl Claro, não curtiu, atacou o Habib, comparou os currículos e xingou fãs na internet. Só que a situação durou pouco, porque Jones não voltou, Habib parou, Volkanovski continuou vencendo e tomou a posição. A Islam veio, venceu o australiano e virou número um. Só que dois meses depois disso, John Jones voltou a campo e fez o Gandhi de boneco. Aí realmente o embate, o confronto direto vira coisa de maluco. Mesmo adicionando a vitória recente sobre o Poirier, são 15 vitórias, 3 defesas e um cinturão de um lado, e 22 vitórias. 13 defesas e dois cinturões do outro. Eu concordo 100% com o Dana. Se o Jones está ativo e tem perspectiva de voltar, fica difícil comparar. Ainda que Slant tenha uma frequência bem maior nos últimos anos, ele venceu quatro adversários ranqueados na carreira. Jones, 17%. Não dá nem debate. Sendo que a diferença de idade não é enorme. Jones tem 36 e Islam tem 32. Então, sim, Dana abandonou o papel de vendedor pela primeira vez na carreira. Porque, sem necessidade, preteriu um atleta que ainda vai servi-lo por alguns anos, em detrimento de outro que já tá com os dois pés para fora. Mas definitivamente não mentiu. E claro, esse é apenas o meu ponto de vista, os meus dois centavos. O que vocês acham sobre esse embate, essa disputa? John Jones versus Islam Mahashev. Quem é o número um peso por peso de fato no ranking oficial é o russo. Mas vocês concordam comigo que deveria ser o um americano? Ou não, vocês levam em conta outros fatores e concordam com os jornalistas que formulam a lista. Comentem livremente aqui embaixo no vídeo. Deixa o like, por favor, ajuda a gente demais aqui a circular no menu lateral do YouTube. Se inscreve no nosso canal de corte, vou deixar o link aqui do lado e não perde a resenha de ontem à noite, aqui em cima, em que eu falei sobre Paulo Borrachinha, a destruição pública que ele está sofrendo. Já era? Acabou? Tem que aposentar? Você vê o meu ponto de vista clicando aqui. Grande abraço a todos, obrigado pela audiência de sempre e até amanhã.